o anime Shadows House se aproxima do fim da temporada. E eu sabia. Eu sabia. Eu tinha cantado a bola lá no começo sobre a semelhança com The Promised Neverland. Lembrando que eu não li o mangá. Tudo que eu vi até agora é o que o anime tá passando. Tudo na base da especulação. E tivemos revelações bombásticas. E aí, Otaku, beleza? Eu sou o Max e Shadows House, que era um anime muito misterioso, começa a revelar a sua trama. É óbvio que esse vídeo vai ser puro spoiler. Então, fique por conta e risco. Certamente que sim. A primeira revelação bombástica é que sim, os bonecos são humanos. Óbvio. Eles comem, fazem necessidades, se machucam. É tudo normal, então é humano. Não tem mágica, não tem nada de anormal aí. E a gente descobre que tudo faz parte de um plano maligno desses seres, né? Que fazem lavagem cerebral nas crianças através da foligem, controlando todas elas e transformando-as em bonecos vivos. Uma revelação muito interessante é que são as sombras que dependem dos bonecos, não ao contrário. Essas sombras precisam de um corpo para se fundir e viver aí como se fossem parasitas, usando todo tipo de poderes que eles têm. Ao que parece, todas essas sombras são criações de uma sombra mais poderosa, o Lorde Avô. As sombras nascem como pequenas entidades que vão ganhando identidade ao assumir a forma do humano, que é a vítima, com quem precisam ter relacionamento, criando identidade, fortalecendo poderes e criando mais personalidade. Se isso não acontecer, a sombra se desfaz, meio que aí morrendo. E agora o mais triste, as bonecas vivas na verdade são crianças capturadas de uma aldeia humilde. Os seus pais são pessoas pobres, humildes, que ao entregar as crianças para as pessoas, a família Shadows da mansão, tem uma esperança de que as crianças vão ter aí uma educação melhor, melhores oportunidades na vida. E não é nada disso que acontece, ao chegar lá, as crianças viram bonecas vivas, propriedades de sombras malignas que fazem uso de seus corpos. A Kate, que é a mestra da Emilico, descobre todo esse sistema maligno e vai tentar lutar aí junto com algumas outras crianças, outras sombras, para tentar devolver as crianças para suas antigas famílias. Missão difícil. Dura missão, Kate. E ainda ficam algumas perguntas, e dessa vez sobre as sombras. Qual é a origem dessas sombras, destes seres? Até onde vai os seus poderes? Vimos que eles têm muitos poderes e vão desenvolvendo isso. E parece que com o apoio dos corpos, né, dos bonecos vivos, eles conseguem manifestar ainda mais os seus poderes. Outra pergunta, ao se separar de suas bonecas, né, totalmente, será que eles morrem? Enfim, vamos ver o desfecho dessa série, que ainda restam 2 episódios para mostrar pra gente muito mais detalhes aí de toda essa história. Será que vai ter segunda temporada? Não sei, eu gostaria. Tem muita história. Eu creio que tem muita história ainda aí para mostrar pra gente. É isso, espero que vocês tenham gostado, meus amigos otakus, que acompanham Shadows House. Deixa aí nos comentários as suas teorias. Lógico que não vai além do que tá mostrando no anime, né? Sem muitos spoilers aí, vocês que acompanham o mangá, deixa a surpresa pra gente aí. E bora trocar aquela ideia, que vocês sabem, aqui otaku tem vez. Eu fico por aqui, vejo vocês no próximo vídeo. Falou, tchau!